Bir şey mi hakkı bir adı? Sotto. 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 Pas que pragas. Grande, hein, Marquinhos? Não, tá frouxa, frouxa. Não deu pra ver se tinha seu nome lá não, viu? Mas que foi bonita, foi. Nossa, que bocada bonita, bicho, viu? Fiquei até alegre agora, vai ser agora sim. E... E ele puxou linha pra caramba, rapaz. É. Jogou em cima. Ó, oh, que é isso? Nossa senhora. E não é não, é? Não é não. É o cara puxando a... Hoje é 27 ou 26? 26? 27, né?